Não há na arte nem passado e nem futuro. A arte que não estiver no presente jamais será arte. Pablo Picasso. Caríssimos amigos telespectadores, para vocês que nos dá a satisfação e a honra da sua audiência, é que está começando mais um programa Essência Cultural. Um programa criado para mostrar, para divulgar os nossos talentos, nossos valores, valores culturais da nossa terra. Por isso, sejam todos bem-vindos a esse nosso encontro. Encontro de poetas, trovadores, compositores, intérpretes, músicos, da cultura literária, da dramaturgia. Se você é contador de causos, se você tem a arte de cantar, de tocar, você é tocador, você é cantador, venha para cá. A casa é nossa. O Canal 15, o canal da gente, é o que está te esperando. E para iniciar bem a programação de hoje, nós trouxemos aqui esse trio, que é o trio Os Amantes Araguarinos, Zé Claudino, Claudinei e Claudimar. Essa é a Gabriela. Esse trio, Os Amantes Araguarinos, Zé Claudino, Claudinei, Claudimar.
hoje marcando presença, né? Quem é o Zé Claudino dos três? Sou eu. Zé Claudino, o moço Escavou do meio. Muito alinhado. Né? Claudinei? Sou eu. E o Claudimar na gaita? Sou eu. Sejam bem-vindos ao programa Essência Cultural, Zé Claudino, Claudinei e Claudimar. E vamos cantar mais. Tem mais dessas, não tem? Tem mais. Pois é, mas antes de tudo, quanto tempo estão juntos aí cantando? Zé Claudino e Claudinei novamente. Está com 8 anos já de batente. 8 anos. Nós cantamos junto 8 anos, separamos, ficou 5 anos separado, voltou a dupla. Amor antigo, então, voltou porque se entende. E o Claudimar, Zé Claudino cantou com ele 5 anos, separou, agora voltou na acordeon. Então esse aí é o Coringa também, né? Canta e toca. Canta e toca também. Zé Claudino, Claudinei, Claudimar. Vamos tocar mais, vamos cantar mais dessa. É isso aí. Canta Siriema, moda bonita. Zé Claudino, Claudinei e o Claudimar. É, vocês vieram lembrar. E vou te falar, tiveram a felicidade muito grande de trazer aí uma música que foi gravada pelo Barrinha. É isso o aí. Grande Barrinha. Né? E o Barrinha gravou essa música com um grande artista nosso aqui também. É o Silvério e Barrinha.
O Silveira foi aquele que entrou no lugar do Silveira quando a separação, né? É isso aí. E tiveram a felicidade de gravar músicas boas, assim como essa música Siriema de Goiás, e na qual vocês interpretam muito bem. Mas nós vamos bater mais um papo daqui um pouquinho e cantar mais. Fica quietinho aí, você também, tá? Fica ligado que nós vamos ter mais Zé Claudino, Claudinei e Claudimar. Lembrando que a nossa mesa é farta, isso é lá do supermercado Melo Viana, né? Pão, pão de queijo, tem de tudo lá. Supermercado Melo Viana, também fazendo parte da programação Essência Cultural. Eu quero mandar um abraço aos nossos telespectadores, pessoal que está sempre ligado, nosso muito obrigado por essa audiência, né? Para o Sebastião Wilson, meu compadre, né? O compadre Wilson Piazza. Também a Nívia, a filha do Toninho, a Nívia, lá na Avenida Santos Dumont, e toda a família, a Vécia, a Zezinha, enfim, todos, né? O Anjinho. Olha, também para o Osmar Manuel de Souza, lá na rua Raul Soares, número 90, a Zilda e o esposo Maurício, a Helena Maria Cunha, o Diego Marcel, a Maria do Carmo Borges Dorásio, a Vicentina Caixeta, a família da Dona Luzia Chaves, lá no bairro Goiás, o Massaque, né, lá na Melo Viana, a Dona Sebastiana e o Leonardo, a Martinha e o esposo, aí na Avenida Senador Melo Viana também, a Beatriz e o esposo Marcelo. Tá aí, e Produtos Ávila, com a gente, né, nesse programa, apoiando a nossa cultura musical. Produtos Ávila, açúcar, feijão e arroz. Deixa eu te falar, e o Geraldo Gameleira? Rapaz, o Geraldo Gameleira, eu vou te contar. Você tem tido notícia dele? Rapaz, eu encontro com o Geraldo direto. Direto eu encontro com ele. Sempre ele chega em mim e pede para me fazer um favor para ele. Sabe? Aí direto a gente está conversando. Mas é favor trocado, né? Não, mas a gente conversa muito. Aí que trabalha de vendedor, né? Eu também estou na rua direto, eu encontro com ele. Mas vou te contar a história do Geraldo quando ele veio para cá, Paraguari. O Geraldo veio para Paraguari, aí na mudança veio uma éguinha, uma arriata daquelas de bem caprichado, uma peiteira de argola, e ele começou a namorar com a Dona Bete, ela morava no bairro Amorim. E o Geraldo nunca tinha visto uma televisão na vida dele. E ele montou nessa éguinha ali na Santa Helena e foi lá para o bairro Amorim. Colocou um chinil em cima do arreio, chegou lá, amarrou no portão lá da casa da Dona Bete. A Beto falou assim, Geraldo, vem cá, bem, para você ver uma coisa que o papai trouxe de Belo Horizonte. Chegou lá uma televisão. O Geraldo nunca tinha visto televisão na vida dele. Aí ela ligou a televisão, passando um bang-bang, começando a chover no filme. O Geraldo saiu correndo para desarriar a égua. Mas não molhou. Não, estava chovendo no filme.